pessoal, acertou. Eu sabia que vocês iriam acertar. Quem falou fogueira, acertou. Então, por conta disso, nós iremos construir agora uma linda fogueira junina, certo? Vamos lá, passo a passo. Então, vai precisar de revista, certo? De cola, né? Tesoura, né? Para fazer esse papel aqui e esse daqui, o crepom, né? Eu até mandei já para vocês uma partezinha desse papel e mandei uma partezinha do crepom. Agora eu mandei marrom, né? Como o meu marrom terminou, a gente vai fazer com vermelho. Tanto faz marrom ou vermelho. Vamos lá. Então, tira uma folha da revista, né? Dobra no meio, ó. Corta. Vamos lá, passo a passo. Corta. Né? Corta aqui, ó. Aí você vai fazer o que? Os canudinhos. Presta atenção. Ó como é. Pega aqui, ó. E faz assim, ó. Vai fazer os canudinhos, ó. Tá vendo? Faz os canudinhos, ó. Bem bonitinho, né? Ó. E aí você vem com a cola, né? E bota um pouco da cola, certo? Bota a cola, ó. Tá vendo aí? Aí fica o canudinho, tá vendo? Vai botando aqui. Faz outro canudinho. Então, você vai fazer pelo menos uns 11 canudinhos, 11 ou 12. De 11 a 12 canudinhos, tá vendo? Vai fazendo os canudinhos, ó, passo a passo, tá vendo? Bota um pouco da cola, ó. Né? Ó. E vai fechando aqui, deixando aqui dentro, certo? Aí, no final, que já tá os canudinhos tudo pronto, né? Já fez os canudinhos, né? Aí, a gente vai agora armar a fogueira, tá vendo? E é fácil. Ó, vai agora armar a fogueira. Então, você vai pegar aqui também, ó, né? O crepom, vai botar aqui, ó, tá vendo? Ó, ao redor, né? Ó. Vai botar a cola, tá vendo? Ó, vai colar. Vai pegar o outro pedacinho também, fazer a mesma coisa, ó. Tá vendo? Vai colar. Segura um pouco, né? Pra cola ficar. Aqui a mesma coisa, você vai fazer a mesma coisa do outro lado, tá vendo? Ó. Vai botar aqui, tá vendo? Passo a passo. Ó. Tá vendo? Aí no finalzinho você pode dar uns cortezinhos aqui, ó. Que fica tipo a madeirinha, tá vendo? Ó. Você pode estar inclinando ele um pouco, ó. Tá vendo? Cortou, faz assim. Aqui a mesma coisa o outro. Ó, corta. Olha, dá um cortezinho, ó. Tá vendo? Ó, dá um cortezinho. E aí você inclina ele pra trás, ó. Tá vendo? Vai ficar como uma madeira, tá vendo aí? Aí depois que você fizer em todos assim, né? Aí você vai vir pra colar aqui na fogueira, tá vendo? Aqui é uma partezinha de papelão, tá vendo? Aqui você pode colocar crepom marrom ou pode colocar o EVA marrom, tá vendo? Aí você aqui vem, né? E você cola também, ó. Tá vendo? Coloca aqui a cola, até derramou um pouco, né? Coloca a cola, ó, né? Ó. Pra você colar a fogueira nela, né? Coloca aqui e vai colocando aqui pra colar a fogueira, certo? Aí você vai colando passo a passo, ó. Então, pessoal, aqui já fiz aqui passo a passo, né? Colando, né? Horizontal, vertical, né? Os canudinhos que é feito de revista, né? Você vai colando aqui passo a passo. Depois pega aqui o papel e coloca aqui, ou eu até mandei para vocês verem, né? E aqui tá ok, já tá pronta a fogueira, né? Tá pronta a nossa linda fogueira junina, certo?
Ela é fácil e é eficiente. Pronto, aqui é o fogo da fogueira. Tá pronta a fogueira. Aqui é o ramo da fogueira e aqui é a nossa linda fogueira junina, né? É fácil, rápida, econômica e fica muito bonita. Ok, até mais.